A Luciana estava revoltada. Levou o namorado com um resfriado forte para o cais do bairro Goiá. E além de dizer que o atendimento demorou, teve que comprar máscara. A médica veio aqui avisar que para os pacientes usar máscara, mas não tem unidade para oferecer para ninguém. Quem não tem dinheiro para comprar? Porque às vezes a pessoa está desprevenida e não tem. E aí? Aline também reclama da falta de material para se proteger. E não tem também para fornecer para ninguém. Só no mal para os funcionários. Você chegou, pediu, estava acabando? Não, a menina falou que não tinha mais. Era só para os funcionários, só. Até na recepção tinha funcionários sem máscara. E olha que essas branquinhas não são as indicadas para eles que estão na linha de frente, lidando com várias doenças. Aqui no caso do bairro Goiá, os pacientes que chegam com a suspeita do H1N1 primeiro tem que passar aqui pela emergência. Aqui eles fazem um exame de sangue, um raio-x e se constatar essa suspeita, eles precisam ir para uma área de isolamento. Só que aqui no cais não tem essa área específica. Então a direção está fazendo um remanejamento. Desde segunda-feira à tarde tem paciente que foi colocado no consultório, outro na sala de sutura e até mesmo ali, ó, na classe classificação de risco, ou seja, se mais pacientes chegarem, o atendimento aqui vai ficar bastante comprometido, porque não há mais salas para poder colocar gente com suspeita desse vírus. Isso porque eles ficam no cais até conseguir uma vaga para um hospital que tenha isolamento. Esses problemas não são exclusivos desse cais. Na última fiscalização do Conselho Regional de Medicina, centenas de irregularidades foram encontradas em quase todos os postos. Isso sem falar de hospitais. Faltam equipamentos de proteção individual. A questão do isolamento, não há uma estrutura física necessária para o isolamento e interrupção da cadeia de transmissão e, portanto, as pessoas, os transeuntes, acompanhantes e profissionais de saúde acabam ficando expostos aos vírus da influenza A, H1N1 e demais cepas. No relatório da visitação do cais de Campinas, do dia 20 de fevereiro desse ano, a fiscalização do Cremego encontrou cerca de 90 problemas. Entre eles, falta de álcool gel no posto de enfermagem e também ausência de isolamento pediátrico. Foi dado um prazo para a Secretaria Municipal de Saúde regularizar as falhas em todas as unidades. Em média, 15 dias para repor materiais de proteção e um tempo maior para deficiências estruturais. Agora, novas fiscalizações vão acontecer. Se nós percebermos que o risco do seu funcionamento é maior do que o benefício que ela está oferecendo, não há outra alternativa que não a interdição ética. Nesta terça, no cais de Campinas, onde trabalhava o pediatra Luiz Sérgio Moura, que morreu no domingo com suspeita de H1N1, alguns funcionários da recepção usavam máscara N95, que tem uma proteção maior. Outros, máscaras tradicionais, assim como poucos pacientes. Para proteger os funcionários dos postos de saúde e hospitais públicos, o Cremego pediu que a Secretaria de Saúde faça a vacinação de todos de imediato, mas ainda não teve resposta. O Cremego tem vacinado os profissionais médicos aqui e nós estamos tentando antecipar para que essa vacina chegue o mais rápido possível e, portanto, imunizar a população que está com mais risco no ambiente de trabalho.